José Craveirinha. Termino esse meu ciclo de leituras deste mês de dezembro de 2022 na companhia do meu outro poeta de grande preferência. Ao lado de Rui Kenófili, José Craveirinha é um dos grandes poetas da África de língua portuguesa, chamado de O Camões Moçambicano. Não para menos. José Craveirinha nasceu em Moçambique em 28 de maio de 1922. Então, neste ano de 2022 foi o centenário de José Craveirinha, que faleceu em 6 de fevereiro de 2003. Então, vou ler aqui alguns poemas que eu extraí de seus livros nesse primeiro vídeo. O meu poema preferido, Aforismo, que ele fez no contexto de sua prisão na época das guerras coloniais. Havia uma formiga compartilhando comigo o isolamento e comendo juntos. Estávamos iguais, com duas diferenças. Não era interrogada e, por descuido, podiam pisá-la. Mas aos dois, intencionalmente, podiam pôr-nos de rastos. Mas não podiam ajoelhar-nos. Que maravilha! José Craveirinha, o Camões moçambicano, que em 2022 teria feito 100 anos. Viva a poesia de língua portuguesa e viva Moçambique!